Fala, gente, tô aqui na Praia Grande, essa aqui é a Avenida do Trabalhador, vou virar a câmera. Pra lá, logo ali na frente, é o Terminal Tud de Bastos e aqui, ó, no número 515, você encontra a Flex Multimarcas. Aqui eles compram o seu carro, aqui eles vendem, aqui eles trocam, aqui eles financiam, meu amigo, aqui vai dar negócio. Certo, Evandro? É isso aí, Davi. Você tá bem, meu querido? Tudo bem. É verdade que a Flex Multimarcas está com condições muito especiais, inclusive nesse mês de junho agora, o mês dos apaixonados. Muita gente fala que é o mês dos noivos, inclusive a Semana dos Namorados está chegando aí. Vem para cá que vai fechar um bom negócio. Bom negócio. Certeza. Certeza absoluta. Bora. Vem cá, deixa eu mostrar um pouco o teu estoque, porque a última vez que eu estive aqui, normalmente eu venho aqui na Flex Multimarcas de 15 em 15 dias. E há 15 dias atrás, quando eu vim, já mudou muito o estoque, deu uma bela de uma renovada, porque entrou muito carro novo na troca, muita gente que deu o carro e comprou um outro, teve gente que deu a moto, que ele também aceita a moto, né, Evandro? Aceita também. E já comprou um novo carro, ou seja, vem aqui na Flex Multimarcas. E outro, hein, a gente tá mostrando uma parte do estoque, mas tem carro que tá preparando para entrar ainda, tá, né? Em preparação aí, tem bastante carro Show ainda fora. Show de bola. Bom, você tem aqui carro sedã, você tem carro hatch, você tem SUV, que carro que é esse aqui, esse branquinho aqui? Esse é um Polo. Polo? Polo 2019. Bonito carro, hein? Esse aqui do lado, um Ford... Fiesta Sedã. Fiesta Sedã aqui. Fox 1.6. Show. 2013. Vem cá. Deixa eu mostrar aqui. Aqui é um HB20? HB20 2021. Olha que bonito o carro, hein? Também tem EcoSport, né? EcoSport 2015. Linda demais. Vem pra cá. Um Volkswagen aqui. Que carro que é esse? É um Voyage ano 2021. Voyage, eu já tive um desse, cara. O porta-mala é fantástico. E o espaço interno dele também, nem se fala, é muito bom. Esse outro Volkswagen? Esse é um Gol 2017. Gol 2017. Do lado tem Meriva. Meriva 2010. Legal. Aqui dele, do lado dele. É um Gol Rally 2013. Gol Rally é uma versão especial, 1.6. Né? Show de bola. Top. Aqui é o Chevrolet. É um Agile 2011. É Agile LTZ 2011. Aqui é o outro Esse Fox. Esse é um Fox 1.6 2014. Boa. Vem cá. Tem Space Fox também, é isso? Essa Space tá linda, hein, Davi? Olha isso, Esse cara. Esse Space é o único dono, tem 70 mil km. Gente, vem pra cá, ó. Tem Sandero também. É, tô vendo que carro que é esse aqui, Renault? Sandero 2016 1.6. Bonito também. Tô vendo que tem um Uno ali. Tem Punto. Tem até utilitário. Tem Stepway, Saveiro. Tem carro pra todos os gostos Bastante e bolsos. Bastante opções, Davi. Opção aqui não falta. Vem pra cá, conversa com eles, uma super valorização no seu seminovo, inclusive pagando bem, né? Exatamente. Avenida do Trabalhador, 515, próximo ao Terminal Tud de Bastos, telefone está na sua tela, siga nas redes sociais. Meu amigo, se você vier aqui, fala que viu esse filme, vai ter uma condição diferenciada e ó... Bom, então você já sabe, a Flex Multimarcas está aguardando você, sua família. Vem, faz um test drive, dá uma volta no carro. Exatamente. E com certeza... É isso aí. Davi, aqui também, se quiser trazer o mecânico, ou levar no seu mecânico também, Opa. A gente tem essa praticidade, né? Ou seja... Para ser um negócio mais transparente também. Total transparência e garantia nos carros que você vai comprar aqui na Flex Multimarcas. Exatamente. Então não pense duas vezes, vai aproveitar esta oportunidade de sair de carro novo, onde? Flex Multimarcas. É isso aí, vem para cá. Como é que é o slogan? Aqui a gente flexibilizamos o seu sonho. É isso aí, Flex Multimarcas.